Vamos dar um. Oh,
Caríssimos! Caríssimos irmãos, uma vez mais, bom dia e sejam bem-vindos a esta solene celebração que encerra a vida do Santo Padre ao nosso país. Dentro de momentos, a procissão da entrada vai nos introduzir na celebração da Santa Missa. Somos todos convidados a participar com fé e recolhimento. E, portanto, devemos evitar dentro de momentos, a procissão da entrada vai nos introduzir na celebração da Santa Missa. Somos todos convidados a participar com fé e recolhimento. E, portanto, devemos evitar barulho, agitação de banderolas e o bater das mãos durante a celebração eucarística. Oh,
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamento, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço a la Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Yeah.
Oremos. Deus eterno e onipotente, que destes a mesma origem a todos os povos e quisestes reuni-los convosco numa só família, acendei em todos os homens o fogo da vossa caridade e despertais neles o desejo sincero do justo progresso dos seus irmãos, de modo que, com os bens que generosamente repartis entre todos, se confirmem os direitos da pessoa humana e, suprimida toda a discriminação injusta, se fortaleça na sociedade a igualdade e a justiça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, como eleitos de Deus, santos e prediletos, revesti-vos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos mutuamente. Se algum dia tiver razão de queixa contra o outro, tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Acima de tudo, revesti-vos da caridade, que é o vínculo da perfeição. Reine em vossos corações a paz de Cristo, a qual fostes chamados para formar um só corpo, e vivei em ação de graças. Habite em vós com abundância a palavra de Cristo, para vos instruirdes e aconselhardes uns aos outros, com toda a sabedoria, e com salmos, hinos e cânticos inspirados, cantai de todo o coração a Deus a vossa gratidão. E tudo o que fizerdes, por palavras ou por obras, seja tudo em nome do Senhor Jesus, dando graças por ele, a Deus Pai. Palavra do Senhor. Mostrai-nos o vosso amor. Mostrai-nos o vosso amor, dai-nos a vossa salvação, dai-nos a vossa salvação.
hoje a seu povo e aos seus fiéis. A sua salvação está perto dos que o temem, e a sua glória habitará na nossa terra. Misericórdia e a fidelidade, abraçarão-se a paz e a justiça. A fidelidade vai germinar da terra e a justiça descerá do céu. A terra produzirá os seus frutos, a justiça caminhará à sua frente e a paz seguirá os seus passos. Luz, a vossa salvação.
esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória ao Senhor. Naquele tempo, Jesus falou aos seus discípulos, dizendo: digo-vos a vós que me escutais, amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam, abençoai os que vos amaldiçoam, orai por aqueles que vos injuriam. A quem te bater numa face, apresenta-lhe também a outra. E a quem te levar a capa, deixa-lhe também a túnica. Dá a todo aquele que te pedir, e ao que te levar o que é teu, não reclames. Como quereis que os outros vos façam, fazei-lhe vós também. Se amais aqueles que vos amam, que agradecimento mereceis? Também os pecadores amam aqueles que os amam. Se fazeis bem aos que vos fazem bem, que agradecimento mereceis? Também os pecadores fazem o mesmo. E se emprestais àqueles de quem esperais receber, que agradecimento mereceis? Também os pecadores emprestam os outros pecadores, a fim de receberem outro tanto. Vós, porém, amai os vossos inimigos, fazei o bem e emprestai sem nada esperar em troca. Então será grande a vossa recompensa e sereis filhos do Altíssimo, que é bom até para os ingratos e os maus. Sede misericordiosos, como vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e dar-se-vos-á. Deitar-vos-ão no regaço uma boa medida, calcada, sacudida, a transbordar. A medida que usardes com os outros será também usada convosco. Palavra da salvação.
Amados irmãos e irmãs, ouvimos no Evangelho de Lucas uma passagem do Sermão da Planície. Depois de escolher os seus discípulos e ter proclamado as bem-aventuranças, Jesus acrescenta: digo-vos a vós que me escutais, amai os vossos inimigos. Uma palavra dirigida hoje também a nós, que o escutamos neste estádio. Dilo com clareza, simplicidade e firmeza, traçando uma senda, um caminho estreito que requer algumas virtudes. Porque Jesus não é um idealista que ignora a realidade. Está a falar do inimigo concreto, do inimigo real, que descreverá na bem-aventurança anterior. Aquele que nos odeia, expulsa, insulta e rejeita como infame. Muitos de vós podem ainda contar em primeira pessoa histórias de violência, ódio e discórdia. Alguns em sua própria carne, outros de alguém conhecido que já não está, e outros ainda pelo temor de que feridas do passado se repitam e tentem apagar o caminho de paz já percorrido como em Cabo Delgado. Jesus não nos convida a um amor abstrato, etéreo ou teórico, redigido em escrivanias para discursos. O caminho que nos propõe é o que ele percorreu primeiro, o caminho que o fez amar aqueles que o trairão, julgarão injustamente, aqueles que o mataram. É difícil falar de reconciliação quando ainda estão vivas as feridas causadas durante tantos anos de discórdia, ou convidar a dar um passo de perdão que não signifique ignorar o sofrimento nem pedir que se cancele a memória ou os ideais. Mesmo assim, Jesus convida a amar e a fazer o bem. E isto é muito mais do que ignorar a pessoa que nos prejudicou ou esforçar-se porque não se cruzem as nossas vidas. É um mandato que visa uma benevolência ativa, desinteressada, extraordinária para com aqueles que nos feriram. Mas Jesus não fica por aí. Pede-nos também que o abençoemos e recemos por eles. Isto é, que o nosso falar deles seja um bendecer, gerador de vida e não de morte, que pronunciemos os seus nomes não por insulto ou vingança, mas para inaugurar um novo vínculo que leve à paz. Alta é a medida que o Mestre nos propõe. Com tal convite, Jesus, longe de ser um obstinado masoquista, quer encerrar para sempre a prática tão usual, ontem como hoje, de ser cristão e viver sob a lei de talião. Não se pode pensar o futuro, construir uma nação, uma sociedade sustentada da equidade, da violência. Não posso seguir Jesus se a ordem que promovo e vivo é olho por olho, dente por dente. Nenhuma família, nenhum grupo de vizinhos ou uma etnia, e menos ainda um país tem futuro se o motor que os une congrega e cobre as diferenças
e a vingança, o ódio. Não podemos pôr-nos de acordo e unir-nos para nos vingarmos, para fazermos aquele que foi violento, ou mesmo que ele nos fez, para planearmos ocasiões de realização sob formatos aparentemente legais. As armas e a repressão violenta, mais do que dar solução, criam novos e piores conflitos. A equidade da violência é sempre uma espiral sem saída e o seu custo muito alto. Há outro caminho possível, porque é crucial não esquecer que os nossos povos têm direito à paz. Vos têm direito à paz. Para tornar o seu convite mais concreto e aplicável no dia a dia, Jesus propõe uma primeira regra de ouro ao alcance de todos. Como quereis que os outros vos façam? Fazei-lo vos também. E ajuda-nos a descobrir o que é mais importante nesta reciprocidade de trato. Amar-nos, ajudar-nos e emprestar sem esperar nada em troca. Amar-nos, diz Jesus. E Paulo traduz isso como revestir-nos de sentimentos de misericórdia e de bondade. O mundo desconhecia e continua sem conhecer a virtude da misericórdia, da compaixão, matando, abandonando os deficientes e idosos, eliminando feridos e enfermos, ou divertindo-se com os sofrimentos dos animais. Também não praticava bondade e amabilidade que nos move a considerar o bem do próximo tão querido como próprio. Superar os tempos da divisão e violência supõe não só um ato de reconciliação ou a paz entendida como ausência de conflito. Supõe o compromisso diário de cada de nós ter olhar atento e ativo que nos leva a tratar os outros com aquela misericórdia e bondade com que queremos ser tratados. Misericórdia e bondade, sobretudo, com aqueles que, pela sua condição, rapidamente acabam rejeitados e excluídos. Trata-se de uma atitude, não de deveis, mas de fortes. Uma atitude de homens e mulheres que descobrem que não é necessário maltratar, denegrir ou esmagar para se sentirem importantes. Antes, pelo contrário, esta atitude é a força profética que o próprio Jesus Cristo nos ensinou ao querer identificar-se com eles e ao mostrar-nos que o serviço é o caminho. Moçambique possui território cheio de riquezas naturais e culturais, mas, paradoxalmente, com uma quantidade enorme da sua população abaixo do nível de pobreza. E por vezes parece que aqueles que se aproximam com o suposto desejo de ajudar têm outros interesses. É triste quando isto se verifica entre irmãos da mesma terra que se deixam corromper. É muito perigoso aceitar que a corrupção seja o preço que temos de pagar pela ajuda externa. Não seja assim entre vós. Com as suas palavras, Jesus impele-nos a ser protagonista de outro trato ou de seu reino. Aqui e agora, sementes de alegria, esperança, paz e reconciliação. O que o Espírito vem a impelir
não é ativismo transbordante, mas antes de tudo uma atenção prestada ao outro, reconhecendo e valorizando ou como irmão, até sentir a sua vida e a dar e a sua dor como a nossa vida e a nossa dor. Este é o melhor termômetro para descobrir as ideologias de todo ou qualquer tipo que tentam manipular os pobres e as situações de injustiça ou serviço de interesses políticos ou pessoais. Só assim poderemos ser, no lugar onde nos encontrarmos, sementes e instrumentos de paz, sementes e instrumentos de reconciliação. Queremos que reine a paz nos nossos corações e no palpitar do nosso povo. Queremos futuro de paz. Queremos que reine em vossos corações a paz de Cristo, como justamente dizia a carta de São Paulo. Ele usa verbo que vem do mundo do deporte e faz referência ao árbitro que decide as coisas discutíveis. E diz que a paz de Cristo seja o árbitro em vossos corações. Se a paz de Cristo é o árbitro nos nossos corações, então, quando os sentimentos estão em conflito e nos achamos indecisos entre dois sentidos opostos, façamos o jogo de Cristo. A decisão de Cristo manter-nos no caminho do amor, na senda da misericórdia, na opção pelos mais pobres, na salvaguarda da natureza. No caminho da paz, se Jesus for o árbitro entre as emoções em conflito do nosso coração, entre as decisões complexas do nosso país, então, Moçambique tem garantido futuro de esperança. Então, o vosso país cantará a Deus com gratidão e de todo o coração, salmos, hinos e cânticos inspirados. Terminada a homilia do Santo Padre, somos todos convidados a observar um momento de meditação em silêncio. Creio em só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todo século, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, criado, não criado, trazer ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e por nossa salvação, desceu dos céus.
encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilato, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou no terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, na Santa, Católica e Apostólica. Permissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Rezemos, ó Pai Celeste, pedindo a graça de guardar no coração a palavra que escutamos para alimento da nossa fé. E imploremos cantando: Mozaru, uira e roho e oaria, e avahe e guru ni ankele. Oremos, irmãos. Qual a padiri na valia conuti? Vakuswalia na Vakristu uti vali angulilo, vave na madengo, akwenda dientenga wambone wa kinungu, vakulota, mumalove akakamadianga, vanda dientenga si na wiu, mukunama kwetu kwa kula wiku. Oremus irmaus. Mas o conselho é principalmente conselho a nossa chongache, tu era assim, gira e angondo, passando zambo, futi, coisa pipano, piantendere. Oremos, irmãos. Fadza, gawa ne wayana, ne ose moeza niso, nerua mezo, nerule nemrugero, une ano wana, asina imba, ne asina rufaro. Oremos, irmãos. Kavose vatu, vamahaku tatinene, vadundaku kuluela, nekusanisekela, enkululeku nikurula, tito moya osauleka, kutsanisa kutemba kwatu. Oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, que nos convidais a subir ao Monte Santo,
Enxugai as lágrimas de todos os rostos e fazei desaparecer da terra inteira a violência e a miséria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Yeah.
vostra igreja. E despertai em todos os homens o espírito de filhos de Deus, para que, vencida pela caridade todas as desigualdades injustas, os povos cheguem a formar na vossa paz uma só família. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Coração alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever dar graças a vós. E nossa salvação glorificar vós, pela ação que realizais no mundo por Jesus Cristo, nosso Senhor. No meio da humanidade dilacerada por divisões e discórdias, reconheceremos que as sinais da vossa misericórdia, quando dobrais a dureza dos homens e os preparais para a reconciliação. Com a força do Espírito Santo, moveis os corações para que os inimigos procurem entender-se, os adversários se deem as mãos e os povos se encontrem na paz e concórdia. Pelo poder da vossa graça, o desejo da paz põe fim à guerra. O amor vence o ódio e a vingança dá lugar ao perdão. Por isso, vos bendicemos e damos graças que com os anjos e os santos e todos os santos coros celestes que eternamente vos louvam no céu, proclamamos na terra a vossa glória cantando numa só voz. Pai Santo, Senhor do céu e da terra, nos louvamos e bendicemos por Jesus Cristo, vosso Filho, que veio ao mundo em vosso nome. Ele é a palavra que salva os homens, a mão que estendeis aos pecadores, o caminho que nos conduz à verdadeira paz. Quando estávamos longe de vós, de novo nos fizestes regressar por meio de Cristo, vosso Filho, entregue por nós, para que, pela sua morte, reencontremos a paz convosco e com todos os homens. Por isso, ao celebramos a nossa reconciliação em Cristo, humildemente vos suplicamos, Senhor, identificai com o poder do Espírito Santo estes dons que a Igreja vos oferece, obedecendo ao mandamento do vosso Filho.
antes de dar a vida pela nossa libertação, estando à mesa, tomou o pão em suas mãos, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, naquela noite tomou o cálice e, dando graças pela vossa misericórdia, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Celebrando o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Senhor, o sacrifício de reconciliação que Ele nos deixou como sinal de seu amor e vos confiastes às nossas mãos. Sta ripartendo, quindi Roberto, tempi tecnici, Riccardo, un minuto o due, stop. Sì, Roberto, sembra sta riavviando. Il device USB key è the mixer search the film, capito? Yes. È da start. Yeah. Aspetta, ancora non sta dialogando. Il mixer si è acceso, però ancora non sta dialogando con lui. Ancora qualche secondo. Non mi compagno. No problem. Ancora qualche secondo, Roberto, non vediamo segnale sul mixer, si è acceso ma ancora non dialoga con lui. Oh.
livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes a vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da unidade, que renova continuamente a família humana. Concedei que a participação neste sacramento aumente em nós o amor forte e generoso que nos leve a colaborar no progresso dos povos e a promover a justiça pelo espírito da caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Santidade, nesses dias nós vivemos a alegria não apenas de termos recebido uma carta, mas de termos conosco o Papa. Tivemos a sorte não somente de o ler, mas também de o ver e escutar. Obrigado por esta dádiva. Há 31 anos, e o sucessor de Pedro não caminhava pelas nossas estradas. E mesmo que pela comunhão dos Santíssimos Próximos, quis agora visitar-nos com amigos com os quais já não nos encontrava há muito tempo. Temos a impressão de que a Vossa Santidade fez o seu provérbio Macua, que diz: quando não ouvires cantar, muriripie uma ave local, vai visitar-o. Vossa Santidade intuiu que, como muriripie, também nós temos dificuldades em cantar quando o nosso coração está ferido por numerosas situações difíceis, os ciclones que atingiram o centro e o norte de Moçambique, nos meses de março e abril, a fadiga de renovar a confiança recíproca e sobre ela colocar as bases do futuro do nosso país, no sinal da reconciliação e da paz. Os sangrentos ataques da província de Cabo Delgado, que põem em risco o processo de reconciliação em curso, sem esquecer as pobrezas materiais e morais que ainda nos afligem, juntamente com as nossas insuficiências como Igreja, em responder a tanto a nossa vocação de anunciadores como de testemunhas da caridade de Cristo. Santidade, nesses dias, fez suas as nossas fadigas, inclinou-se sobre as feridas dos doentes, lembrou que elevar para o coração as esperanças e expectativas dos nossos jovens, convidando-os a cultivarem-nos com a determinação e a firmeza próprias da juventude. A nós, consagrados, e aos catequistas, encorajou-nos a sentir, a saborear, a derramar o perfume do Evangelho. Vossa Santidade, soube reconhecer o empenho dos nossos políticos em percorrer as veredas, nem sempre fáceis, da reconciliação, que conduzem a um futuro de justiça e de progresso. Convidou-os a não nos abandonar, escolhendo estradas só aparentemente mais cômodas,
mas sem futuro, mas que são as do interesse de uma parte e não de toda a nação. Quis sofrer conosco os efeitos devastadores da falta de respeito pelo Criado, como dom de Deus para cada um dos seus filhos. Numa palavra, Sua Santidade, vós fostes no meio de nós e por nós uma palavra viva de estímulo, uma carícia de fraternidade, uma brisa de esperança jubilosa em nome do Senhor Jesus, do qual, por providência divina, sois vigário na terra. Através da oração, e sempre esteve conosco, apresentando ao Pai, que está nos céus, as nossas alegrias e as nossas dificuldades, os nossos sucessos e as nossas derrotas, intercedendo por nós, para que o Espírito Santo continue a fazer-nos crescer na fraternidade e na solidariedade, a exemplo de Jesus. É por este motivo que hoje, ao saudarmos a Vossa Santidade, sentimos o desejo espontâneo de responder de todo o coração à recomendação com que costumam terminar muitas das vossas saudações. Não se esqueçam de rezar por mim. O nosso agradecimento pela dádiva dessa visita será, portanto, a oração por Vossa Santidade, pela missão difícil que desempenha. Que Nosso Senhor vos conceda a graça de continuar a exercer o ministério petrino, confirmando na fé todos os homens, como fez conosco. Obrigado, Canimambo Santidade, conte sempre com a nossa oração. No termo dessa minha visita, quero dizer obrigado a todas as pessoas e entidades que colaboraram para a sua realização. A começar por esta arquidiocese de Maputo e seu pastor, Dom Francisco Quimioio, a quem agradeço a fraterna hospitalidade e também a venturosa audação que acaba de me dirigir em nome dos irmãos bispos e de todo o povo de Deus. Uma palavra de particular gratidão vai para o Senhor Presidente Felipe Nyusi pelo trato rico de atenções que recebi, tanto a nível pessoal como através das várias instituições governamentais e das forças de segurança da nação. Agradeço o trabalho sacrificado e silencioso dos membros da comissão organizadora e de tantos voluntários. O meu reconhecimento aos jornalistas e a todo esse bom povo que saiu da casa para me saludar. Irmãs e irmãos, sei do sacrifício que tiveste de fazer para participar na celebração desse encontro. E também sei que se banharam todos. Espero que com água bendita.
Fomos abençoados com água benta. Aprecio e agradeço de coração. Agradeço também a quantos não podiam fazer em consequência do recente ciclone. Queridos irmãos, senti de igual modo o vosso apoio e digo a todos, tendes tantos motivos para esperar. Vio toquei com as mãos nestes dias. Por favor, guardai a esperança. Não desejo que vola Ruben. E não há melhor maneira de guardar a esperança do que permanecer unidos para que todos aqueles motivos que a sustentam se consolidem sempre mais num futuro de reconciliação, de paz em Moçambique. Assim, Deus vos abençoe e a Virgem Mãe vos proteja. Por favor, não esqueçais de rezar por mim. Obrigado. Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Idem em paz. E o Senhor vos acompanhe.